Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Estamos dando início a um vídeo onde nós vamos estar mostrando algumas dicas na pintura em tecido e também trazendo algo direto do trono do Senhor, uma palavra de fé, de ânimo para você, né? Que estou aqui nessa pintura, tá? Pintando esta vaquinha. Eu faço os riscos mais forte porque eu tenho um problema de visão, então eu enxergo pouco. Então, por isso, meus riscos são bem acentuados. Mas nem por isso vou parar de pintar, porque eu estou com uma visão fraca, né? Com esse problema de visão, né? Então, nós vamos continuar a pintar, porque a pintura em tecido, ela é uma terapia, né? Ela é uma grande terapia e nos ajuda a vencer nos momentos difíceis, de ansiedade, de tristeza, entendeu? Ela nos ajuda. Olha aqui, eu venho com salmão. Essa vaquinha, ela é linda, já pintei várias vezes, tá? Não pertence a nenhuma apostila, porque eu pinto há mais de 20 anos e eu pinto essa vaquinha aqui, entendeu? Porque hoje em dia muitos artesãos pegam os desenhos antigos e falam que é deles, fazem uma adaptação, colocam uma florzinha ali, outra aqui. Ah, eu que criei. Não, tem muitos desenhos aí que estão tá muitos anos no mercado, muitos anos mesmo. Que não é, como diz, alguém pintou há muitos anos atrás e deixou lá, né? Essa aqui é uma delas, entendeu? Um desenho muito bonito, cheio de detalhe, tá? Aqui é sombra e aqui é luz, tá? Então, onde a sombra, eu venho com a tinta mais escura, porque existe uma dobrinha na saia dessa vaquinha, entendeu? Então, por que que tem essa dobrinha? Eu pego e coloco a sombra. Depois eu vou intensificar essa sombra com uma cor mais forte, tá? Uma cor mais forte. Aí eu venho aqui, ó, esfumaçando aqui, ó. Estou usando dois pincéis, porque fica mais fácil. Poderia estar usando somente um? Poderia. Poderia sim, tá? Mas não há necessidade. Mas eu quero usar os dois. Hoje eu quero usar os dois, tá? Isso aí vai muito da artesã, do artesão, tá? Eu tava aqui, né? Pintando e analisando, né, a nossa vida. Quantas vezes, né? O Senhor, através da palavra dele, ele nos ensina que nós devemos perdoar. A primeira oração que Jesus nos ensinou, o Pai Nosso, ele nos ensina lá que nós devemos perdoar aos nossos devedores, né? Que a gente tem que perdoar, né? Nós devemos perdoar aqueles que nos ofendeu, sabe? E o que acontece? Nós vivemos situações que nós não perdoamos, né? A gente apenas fala de boca, né? Que perdoamos, que eu não tenho ressentimento, mas quando mexe na ferida, dói. Quando volta no passado, dói. Porque se nós queremos que alguém nos perdoa, nós também temos que perdoar. Né? Fácil nunca foi e nem vai ser fácil perdoar. Mas nós temos o maior exemplo da nossa vida, Jesus, que poderia, como filho de Deus, falar para Deus: Deus, mata todos eles, entendeu? Porque eles vão me matar aos pouquinhos, eles vão me humilhar, eles vão me pisotear, eles vão destruir a minha vida. Então o Senhor mata eles para mim, mas não. Jesus falou: perdoa, Pai, porque eles não sabem o que fazem.
não sabe o que dizem, tá? Então, que nós venhamos começar a aprender, entendeu? A liberar perdão, porque é uma escolha. O perdão é uma escolha, sabe? Se a pessoa fez mal para você, se a pessoa te difamou, se a pessoa falou mal de você, deixa ela prestar conta com Deus. Deixa ela e Deus. Fala, Senhor, me ensina a perdoar essa pessoa. Me ensina a perdoar. Coloca no meu coração, entendeu? Um desejo para que eu possa perdoar essa pessoa, porque isso não vai fazer bem para mim nem para você, ficar com mágoa, com ódio, com ressentimento de uma pessoa. Entendeu? Isso não nos traz bem. Entendeu? Não nos traz nada de bom. E nós, a palavra do Senhor diz que nós somos a luz do mundo. Somos a luz deste mundo. Somos a diferença. Como vamos ter diferença se nós estamos odiando uma pessoa? Nós não somos obrigadas a conviver com essa pessoa depois que você perdoa. Mas pelo menos nós devemos, tá, perdoar e esquecer, jogar no lago do esquecimento o que a pessoa fez. E isso, jogar no lago, jogar fora, jogar no lago do esquecimento, você pode ter certeza que o perdão, quando a pessoa te machuca, é uma ferida. Sempre ela vai querer arrancar a casquinha. É uma ferida que está sendo cicatrizada. Você sempre vai ver a cicatriz dessa ferida. Então, por isso que é um trabalho diário. Todos os dias você tem que querer perdoar. Você tem que querer, entendeu? Que essa pessoa, entendeu? Veja o Deus que você serve, que você não é uma pessoa que vai ficar alimentando esse ódio, essa mágoa, porque o ódio, a mágoa é uma raiz do mal, que é onde, se não tratada, ela se torna uma doença. E não vale a pena você adoecer, ficar doente por uma pessoa que não está nem aí por você, tá? Então libera. Fala, Deus, me ensina a perdoar. Me ensina a olhar para essa cicatriz e não sentir nada, não sentir ódio, mas sim saber olhar para ela e saber que o Senhor me ajudou a liberar o perdão e que eu hoje estou bem porque o Senhor está comigo. O Senhor me ensinou a perdoar essas pessoas. Porque o ódio não te traz nada de bom. A mágoa não te traz nada de bom, né? Então, essa palavra para você, nesse dia, nós venhamos aprender a estar liberando perdão. Deixa Deus trabalhar no teu coração. Escolha perdoar, porque o perdão é uma escolha. Escolha perdoar as pessoas que te ofendeu. E deixa que o resto Deus vai tratar com essas pessoas. Não é você o justiceiro da história, tá? Olha aqui para finalizar. Então, olha aqui. Onde que tem o tecido, está por cima, o babado está por cima. É escuro, fiz sombra. Tá? Olha aqui. Toda essa parte aqui é sombra, tá? Sombra. Olha aqui a luz deste desenho aqui, ó. Luz, por quê? Porque está por cima deste babado, tá? Então, e as cores que eu usei foi salmão e alaranjado. Tanto que ficou bonito, tanto que está ficando bonita essa vaquinha, né? Estou usando as tintas da Acrylex, né? Acrylex. E nós estamos com esse novo canal, um canal de variedade, tá? Onde nós vamos trazer pregações juntamente com a pintura, com o artesanato, porque eu não faço somente o artesanato de pintura em tecido, mas eu faço vários tipos de artesanato. E por isso, nós colocamos o título de
aprendendo com amor, porque nós vamos estar aprendendo um pouquinho da palavra, vamos estar aprendendo um pouquinho do artesanato, um pouquinho do louvor, vamos estar aprendendo, porque todos os dias nós devemos aprender. Então, compartilhe esse canal, vamos nos ajudar a crescer este canal para que essa palavra, este trabalho venha a ser conhecido por outras pessoas. Que Deus possa te abençoar rica e poderosamente. Amém? Deus te abençoe e tenha um excelente dia.